A nossa equipe da TV Difusora se encontra aqui na igreja Eu Chamar, localizado aqui na rua Oswaldo Cruz, no centro de Bacabal, aonde nesse sábado, viu, dia 19 de agosto, a primeira edição do Aprova Bacabal. É isso mesmo, é uma iniciativa do deputado estadual Roberto Costa. E como vocês já acompanham aqui, os alunos estão chegando aqui na igreja Eu Chamar para esse primeiro aulão, viu, gente? Já estão recebendo aqui o fardamento. Vamos acompanhar aqui a chegada dos alunos, né, que vão participar dessa primeira etapa, né, aqui do Aprova Bacabal. Aqui está a equipe do coordenada pelo deputado Roberto Costa, já fazendo aí a entrega, né, do fardamento para os alunos que irão participar dessa primeira etapa, viu? E a nossa equipe acompanhando aqui tudo de perto o Aprova Bacabal, projeto de suma importância realizado pelo deputado estadual Roberto Costa. E agora nós iremos conversar aqui com os alunos que vão falar sobre essa iniciativa do deputado Roberto Costa realizando o primeiro Aprova Bacabal aqui no nosso município. Então vem com a gente! E eu fico feliz hoje, muito feliz, não apenas de oferecer hoje uma prova para acabar aqui, mas acima de tudo, ver a presença de todos vocês. Mariana, o que você tem a dizer aqui do Aprova Bacabal, realizado pelo deputado Roberto? Eu só tenho a dizer que é uma ótima oportunidade, né, para eu conseguir estudar e conseguir que o Faidão usa boa nota no Enem. Uma forma ótima, inclusive para quem infelizmente não tem condições de bancar o cursinho, é uma ótima oportunidade. É uma coisa boa que ele está proporcionando para nós, né, para a gente obter um aprendizado melhor e tal, né. Aí melhor para nós. Vai ajudar muito aí para vocês adquirir conhecimento e também no futuro profissional de vocês. Isso, exatamente. O que você tem a dizer dessa iniciativa aí? Rapaz, é uma iniciativa boa dele, né? Porque eu não esperava isso não, mas é bom isso. Que ele tudo grátis, hein? Isso, tudo grátis aí que é bom mesmo. Viu, Ângela, o que você tem a dizer desse Aprova Bacabal realizada aqui pelo deputado Roberto? Eu acho que é uma experiência muito boa, né, para nós jovens, porque isso vai ajudar bastante a gente na nossa vida profissional e pessoal. Né? Quantos jovens não tiveram essa oportunidade antes? A gente é sortudo, né, pelo Roberto, privilegiado, porque o Roberto Costa, ele pensou na gente esse ano e, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Ah, tô achando bom, porque eu vou fazer o Enem esse ano. Aí tá ajudando na escola, como tá, vai estar uma aula de português, matemática, como tudo, né? Vai ajudar a gente no preparamento da prova, como do Enem, da UEMA, quanto que a gente tá se preparando. E a farda também achei boa, porque algumas pessoas não têm condição de estar vestindo uma roupa ideal e tá dando Kit de tarde. Uhum, tá dando um kit de material pra gente, achei muito ótimo. Um posicionamento muito bom, né, do deputado, porque vai ajudar a gente muito, né? Porque às vezes a gente não tem recursos, né, para pagar um cursinho, e aqui vai ser de grande ajuda. Pô, tá de parabéns. É, realmente é muito bom. Para quem não tem recursos, né, é de grande importância. Sim, é um projeto muito importante para nós aqui bacabalenses, né, que o Roberto Costa está fazendo por nós. É um cara que eu agradeço muito, né, porque dá essa chance, que não é para qualquer um, é só para quem realmente quer. E eu desejo tudo de bom para todos que estão aqui, que tenham uma boa prova. E mais uma vez, agradeço ao Roberto Costa. Rapaz, muito bom, vai aprimorar mais os conhecimentos, vai ajudar muito no Enem, né? Então, vou entrar aí para ver como é que vai ser a primeira experiência. Quero ver como é que vai ser com o pessoal aí. Sim, está sendo uma coisa maravilhosa, porque quem está buscando algo maior, como medicina, direito, essas coisas, está sendo algo privilegiado para quem vem. E é uma experiência muito grande. A gente está achando aqui uma coisa incrível, porque nem todas as escolas dão essa oportunidade. Está tendo alguns projetos também na escola do negócio do terceirão. Isso está ajudando bastante a gente.
Vale ressaltar, eu queria que você falasse também, né, ressaltar essa iniciativa do deputado Roberto Costa, invertindo na educação, principalmente aqui na cidade de Bacabal. Essa iniciativa está sendo maravilhosa, pois além de ajudar os adolescentes que não têm como pagar algum cursinho, porque é bastante caro, está sendo aqui de graça. Quem puder ter essa oportunidade, vier, vai ser para muita ajuda. E para seguir para frente.